e vendedor de curso a bilionário. Ele nasceu em 1972, na cidade do Rio de Janeiro. Com 19 anos, ele começou a vender curso para uma escola de inglês, através de um orelhão. Em 4 anos nesse negócio, ele conquistou o cargo de gerente. Depois disso, ele pediu demissão. Fundou a WhatsApp usando como capital inicial 20 mil reais do seu cheque especial. Em 18 anos, essa empresa expandiu e tornou-se um holding avaliado em cerca de 877 milhões. Valor este pagado pelo Grupo Abril de Educações. Em fevereiro de 2013, Flávio Augusto compra um clube de futebol profissional dos Estados Unidos, o Orlando City Soccer Clube. Em dezembro de 2015, ele recomprou a WhatsApp pelo valor de 398 milhões. Empresário, escritor, palestrante, empreendedor e bilionário. Eu estou falando